Em Isaías 9, o versículo 2 fala assim: o Senhor será uma luz para todos nós o tempo todo. O povo que caminhava em trevas viu uma grande luz sobre os que viviam na terra da sombra da morte. Diz lá nesse versículo que raiou uma luz. Gente, essa luz, ela tá para tirar a gente da escuridão, para tirar a gente do medo, para tirar a gente das incertezas, para tirar a gente do sofrimento. Quando a gente entende que Deus é luz, que Ele tá com a gente descansa. E quando a gente descansa e encontra serenidade, a gente encontra sabedoria na simplicidade. Porque Deus nos fez assim, a imagem e semelhança dEle. Então, entenda e pegue essa verdade para você. O mundo pode parecer complicado. As dificuldades, muitas vezes, elas realmente são grandes e nos assustam. Mas a gente tem luz. A luz que vai iluminar, que vai dar clareza para cada escolha, para que a nossa vida possa ser cada vez melhor. Tá bom? E é assim que a gente vive, né? Isso é muito bom. Quando a gente tem Deus no coração, a gente vive leve, vive alegre.